Olá, meu amigo, tudo bem? Você tem interesse de desenvolver esse projeto aqui de robótica com inteligência artificial? Tem? Você vai precisar comprar algumas peças para fazer o cérebro, a inteligência artificial do seu robô. Você vai precisar comprar um kit de Raspberry Pi 4. É, kit de Raspberry Pi 4. Você vai precisar da Raspberry Pi 4. Você vai precisar de um cartão de memória SanDisk classe 10. De 64 ou de 32 GB. Você vai precisar de um adaptador para cartão de memória USB para você instalar, encaixar o cartão de memória nesse adaptador e o adaptador no computador para posteriormente fazer a gravação do sistema operacional. Você vai precisar também de um alto-falante Bluetooth. Você vai precisar de uma câmera ou uma webcam com microfone embutido. Você vai precisar também da fonte de alimentação da Raspberry Pi. Cuidado com a fonte que vai usar. Eu recomendo você comprar um kit que já venha com a fonte, porque você já não vai ter problemas, tá? Então é isso. Se você tiver a Raspberry Pi 4, pode ser de 1 GB, não precisa ser de 8 GB, não, pode ser de 1 GB, não é? Lançar agora de 5 GB, você pode comprar também, vai depender do seu orçamento. Mas tem que ser Raspberry Pi 4 ou superior, né? De 1 GB já atende. Raspberry Pi 4, webcam com microfone embutido, alto-falante Bluetooth. Você vai precisar da fonte da Raspberry Pi. Você vai precisar do webcam com microfone embutido, né? Então, basicamente, são essas peças que você vai precisar para fazer o protótipo da inteligência artificial. E assim você já vai estar pronto para fazer o meu curso. Te espero lá.